Começar me contando umas histórias da Rádio Jovem Pan. Não, isso eu fiquei sabendo. Eu fiquei sabendo de umas coisas. Depois fica fazendo fofoca. Logo pra quem, né? Primeira coisa é a seguinte. Tem uma das grandes histórias da Jovem Pan que eu fiquei sabendo. Que foi a seguinte. Que a Xuxa tava dando uma entrevista para o Beto Rivera, se não me engano, se era para ele ou para quem era. Me conta essa história, como era assim, você conhece a Jovem Pan? Ela era uma colmeia, né? Um aquário assim, todo de vidro. Lá no 24º andar. Isso. Então tem o estúdio do AM e o estúdio do FM, eles são grudados. E o Zé Nelo Marques estava no AM, no ar, e eu lá no ar, no FM. Aí de repente ele vira assim, ele bate naquele vidrão, ele fala, vem cá, corre! Falei, o que que é? Ele falou, a Ana Maria está com a Xuxa num estúdio aí, fazendo foto, não sei o quê. Assim, e eu vou, nós vamos começar a entrar na entrevista com a Ana Maria. E você entra de Pelé, faz uma sacanagem qualquer. E como é que foi? A primeira brecha que deu, eu estava com o fone, né? Esperando uma brecha para poder entrar. Ela falou, inclusive, Xuxa, nós temos uma surpresa para você. Que a gente conseguiu botar uma pessoa na linha. E realmente era naquela época que eles estavam de namoro lá, tá? No comecinho da história, né? Comecinho dela, né? E aí eu falei, alô, tá ouvindo aí? Tá, pode falar. Ei, alô, opa, ô jovem, não sei o quê. Alô? Ah, tá no ar? Ah, tá. Ô, Benvinho, tudo bem? Como é que tá, Justinho? Como é que tá o trabalho aí? Como é que tá indo o negócio? E aí comecei a enrolar. Ela falou, Dico, mas você... Eu falei, ó, não entrega o meu apelido, pô. E ela acreditou. Ela acreditou, porque aquele som de telefone, aquele som de rádio, não dá. Você, né? Faz perfeito. E aí ela depois, quando fala, a Ana falou que era eu, né? Ela falou assim, pô, cara, mas é igualzinho, você me engana. Porque eu fiquei enrolando ela uns 8 minutos, olha, sei lá, eu, quanto que tempo. É uma eternidade. E é uma eternidade, claro, de rádio, você sabe, claro, que claro. Não é fácil, né? Claro. Você pegar uma pessoa tanto tempo assim, né? E foi um barato, isso aí foi muito marcante. Foi um, sabe, que isso todo mundo lembra. Lembra mais disso até do que as coisas do show de rádio lá, aquelas outras brincadeiras que a gente fazia. Agora, e teu show de humor? Não vai ter aqui? Ah, aqui eu acho que não combina, né? O meu show, exatamente, não combina. Por que não combina? Ah, eu acho que teria que ser uma casa meio... Teria que ser uma casa meio de espetáculo, né? Uma casa de espetáculo. Sou bobo. Dá uma... Ela veio. Falei pra senhora que eu vim. O que é, Lili? É o Royal Label, doutor. Que eu conheço o Royal Label. Eu falei pra senhora que eu vim. Selo. Eu falei. Selo. Não. Eu fui destratado. Tá? Coisa que nunca aconteceu na minha vida. Pode baixar esse, que abaixa esse aqui. Eu fui destratado. Eu fui destratado. Fui eu. Fui eu. Por que você está reclamando do uísque aqui? Olha, eu vou falar um negócio pro senhor. Quem é o senhor? Olha, eu vou falar um negócio. Eu sou o Serginho, sou o proprietário do bar. Tudo bem, seu Serginho. O negócio é o seguinte. Eu vim ontem aqui, pedi tomou um Black Label, disse que estava ruim. Eu cheirei o uísque, o uísque está perfeito. Se o senhor cheirou, isso é problema seu. E eu sou conhecedor de uísque, senhor. Então você não sabe nada, porque foi comprado da UDV o uísque com nota. Eu não sou louco de botar muamba. Aí o garçom me veio, me deu outro copo de uísque, tá? E não estava bom, tá? Não, tá. Ô, seu Sérgio, eu vivo dentro, eu sou homem da noite, eu sou conhecedor. Eu conheço. Inclusive, eu fui destratado. É, eu tá? Sei que o senhor armou um barraco. Não, eu não legal, armei. Pega a nota lá, Vivi, mostra pra eles. Lá acabou. Acaba com esse barraco aqui, por favor, né? Logo sexta-feira esse aqui, né? Não sabe com quem tá falando, senhor. Ah, mas tudo bem, tudo bem. É um absurdo. Ô, rapaz, foi chamar o segurança pra nós? Não, não. Tem que pagar a conta. Ela não queria, seu Sérgio, nem me cobrar. Eu não sou trouxa. Não, nem sei. Vamos resolver isso. Que isso? Diz questão de pagar. Não estamos aqui pra isso. Não sou bom. Tá? Isso é tudo selado, chefe. Isso aí é tudo com nota. Isso aqui é selo? Lógico que é selo. Ué, não é selo. Tá tudo na nota aí, ó. Distribuidor oficial. Conheço, né, garoto? Distribuidor.
Quatro, três, doses, doses ruins. Pô, você viu a nota, né? O senhor é proprietário? Sou. Conhece o uísque? Conheço. Nossa, cheira de... Lógico que conheço. É malte puro, black and white. Black and white, pode ser black power. Mas ué, você vai ver a nota fiscal lá, lá. Por favor, eu quero me tá apresente... Aqui. Tá na mão aqui, ó. A importadora. Tá aqui, ó. Cadê as notas? O que o senhor quiser aqui, ó. Essa aqui é a importadora que eu compro, tá? Você pode ver que aqui embaixo nós temos o black label. É, parece que são eles dois, vieram aí, fizeram um escândalo no cacete aí. Qual é a agressão que eles são? Acho que é consumidor, que é normal? Freguês, é. Entendi. Isso aqui é o uísque importado? É, deixa acabar o circo aí, não sei o que, que eles estão fazendo. Agora você baseado o que eles podem fazer. Você não quer é escândalo. Não, mas não tem escândalo. Lógico que tem escândalo, pô. Por que fazer uma palhaçada? Não, uma palhaçada. Eu não sou trouxa. Eu não sou trouxa. Eu não sou trouxa, acabou. Mano, então manda pro Adolfo, Luz. Não vai você cheirar. Eu não sei quem você é, não me interessa. Você trabalha com o quê? Não sei quem você é, pô. Você entende isso? Primeira coisa, eu estou na maior educação. Então, eu também. Não estou lhe desrespeitando. Então você manda fazer. Eu tenho autoridade, eu tenho autoridade de lhe atuar por desacato à autoridade. Pode atuar, pode atuar. Posso atuar? Por desacato. Dá uma geral nessa casa, porque se tem esses vícios, eu quero saber. Olha lá, olha lá. Aí, ó. Não é assim nada, vai fazer uma zona do caramba aí. Acontece? Você vai ver o que vai acontecer. Você tá me tirando aqui, né, como comediante. Isso é cero? É, tá tudo na nota aí, chefe. Tá tudo na nota. Desce. Põe tudo no engradado aí que vocês têm que levar e leva e faz análise. Acabou. Aproveita, doutor. Leva o seu João aqui, o seu tal do seu Serginho. É, quem já vai, leva? Cara, quem vai, tiver vai, que... vai. Cadê? Tem que levar o seu maridinho que tentou me agredir. Tem ele não tá aqui hoje? Hein? Ih, cara. Desce mais alguns ali. Que mal é esses caras. Desce mais alguns. Não, desce embaixo. Pé no saco, que é isso. Tá, por favor. Puta merda. Ô, oh, amiguinho, não sou trouxa, tá? Legal. Você pode ser o bonzinho, não é, você não me é estranho, mas não quero nem saber o que você faz. E você quem é? Quem é? Você tem, tem identificação? Não, tem alguma, não, eu tô aqui com a polícia, eu não tenho nem que ter. Você não sabe com o que você tá falando. Você tá falando com um cidadão, um cara que frequenta bar e sabe esse o que papo gosta. De quem sabe e conhece quem tá falando, meu filho, detalhe. É muito antigo. Eu, amiguinho, eu conheço isso. Doutor, ah. Tá aprende, aprende tudo. É isso aí. Há quantos anos você tem? Ó, oh, amiguinho, há quantos anos você tem mais? Deixa eu dois anos em mim, né? Então tá, então há quantos anos você tem? Vamos ter respeito aqui. Você tem fazer amizade, você não tem tamanho de arrumar briga já. Não, não, eu não tô arrumando briga. Fica quietinho aí. Não tô arrumando, não tenho medo de você. Tá cheirando isso ou não tá? Tá cheirando, claro. Então pronto, eu quero... Leva junto do lado e faz assinar isso aí. O cara que tentou me dar cadeirada lá, puxa a cadeira. Doutor Cláudio, tem um rapaz que tentou me dar cadeirada na saída. Viu? Faz o que tem que fazer. Manda esse mala aí parar de falar, pô. Pentelho aí, pô. Tem respeito de todos os lados aqui até. O cara que faz escândalo em restaurante, meu filho, tem que apanhar na cara, não tem que fazer escândalo. Apanhar, apanhar você, não eu. Não tenho medo de você não. Tá com ânimo muito exaltado aqui. Tá recolhendo aqui uma cidade. Não quer pra não deixar os caras sozinhos. 20 litros de uísque é possível de criminalista pra aprovar. Faz assinar. Se eu converso com o cara que dá peças aqui, tá aí a gente. Fazendo um favor, só assina aqui. O senhor aqui. Eu mesmo assino, eu mesmo assino. Daqui. Só que eu gostaria que vocês esperassem que o meu advogado tá chegando aí pra gente assinar e ir junto lá. Não tem dúvida, você vai comigo também. Ah, você eu faço questão que esteja junto. Você vai, pela. Leva, leva. Eu não sou como do juiz. Leva, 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 leva. Bom. Doutor, deixa eu me dar licença. Eu vim fazer uma entrevista. Vem cá, vamos aqui. Tá, vamos documentar isso aqui, porque eu tô achando. Só me desculpa, eu tenho o maior respeito pelo senhor, pela polícia. Mas eu acho importante a gente saber o que está acontecendo aqui, porque a gente veio para cá para fazer uma entrevista com. Para fazer uma entrevista com o Serginho. A gente acompanhou. O saco aí a noite inteira aí. O garçonzinho lá, que me atendeu muito mal. Tá bom, aliás, eu vou falar pro senhor. O senhor sabe o que ele fez comigo? Dá licença, eu tô falando com o repórter. Eu pedi, ele pôs a garrafa e ele ficou atendendo outras pessoas, eu tive que me levantar e falei, você não está me atendendo, por quê? Aí ele voltou com a garrafa, ele bateu assim, senhora. Tá aqui seu uísque. Ah, que você estava aqui ontem, Serginho, você acompanhou isso? Não, eu estava, mas eu não estava legal da coluna, eu saí antes, quando eu estava indo embora com meu amigo lá, eu ficava falando, ah, tem um cara reclamando do uísque aí. E o uísque perfeito, aqui não tem chute, não sou louco, né? Não tem um nome a zelar, não vou comprar muamba. E o que que aconteceu? Aí você trouxe a... O senhor que é o delegado. Claro, só pode falar. Investigador. O que aconteceu? Eu fui lá e fiz a queixa. Não, hoje cedo ele prestou queixa, nós chegamos.
até esse local, estava fechado. Ah, e retomamos agora, devido à persistência dele. Então, é lógico. E o que vocês averiguaram aqui agora? Não, o uísque está com selo adulterado, não é importado. Os que estão sendo importados não é importado. Então, agora eu quero o quê? Eu não vou aguardar o seu advogado, tá? Eu não vou aguardar o seu advogado. O senhor vai nos acompanhar. O cara tá louco, né? Isso aqui é burro. O rapaz barbudo. Fica bebida, você tá louco? Não. O rapaz barbudo. Isso aqui não é cara. Isso aqui é bar, cara. Que bar, amiguinho? Que bar? Isso aqui não é bar. Isso aqui é encrenca. E arrumou encrenca com quem você não pensava. Você vai em forró, você lá conhece o uísque, pô. Forró, você não conhece, cara. Vamos parar com os insultos, vamos fazer o seguinte. O senhor... O senhor vai nos acompanhar agora até a delegacia, tá? Isso aqui é... Olha, forró é forró. O senhor advogado, é só passar a liga pra ele, faça que tá recebendo. Minha mulher tá ligando lá, tô providenciando. O que você falou do cabelo do doutor? Tá tirando o saco do cabelo do outro? Não, e o barbudo que trabalha aqui, que quis agredir. Esse não vai aparecer. Cadê o que me pegou a cadeira? Pô, quem pegou a cadeira, ele fez assim, não, ó. Não, calma, esse calma, calma. Se calhar. Calma. Eu tava em casa já com uma dor nas costas do caramba. Aí a Tânia me ligou e falou: pô, você não sabe o que aconteceu? Que uns dois malas que fizeram. Não, já tinha saído, ó. Os dois malas fizeram um escândalo do cacete. Aí por causa de uísque. Quer aparecer? Sei lá, eu que diabo que é isso aí. Se a senhora que estava aqui ontem. Eu estava aqui ontem. O senhor me dá licença? O senhor me... Por gentileza. Por gentileza, senhor. Eu vou lhe pedir a mesma calma de ontem. Vamos fazer aqui, que a gente está vindo pra cá. Eu estou gravando, eu quero documentar. Ontem, o senhor me chamou, disse que o uísque não era bom. Eu mandei servir 3 doses de uísque pro senhor. Disse que o nosso uísque jamais é adulterado. Lhe tratei com a maior educação. Lhe fiz a cortesia de não cobrar o uísque, porque o senhor é o bebedor de uísque. E o senhor disse que o uísque não era bom. É? Certo. E por que a senhora não quis cobrar? O senhor pediu a conta. Porque é uma pena. Porque o senhor reclamou. O senhor estava alterado. Só isso. O senhor estava levantando foto. E o cliente sempre tem razão. Certo? Como o senhor está retornando, eu lhe apresentei a nota fiscal. Apresentei para o doutor a nota fiscal de todos os uísques que eu tenho na casa. Mas foi provado que tem. Agora, eu tô. Eu não sei mais tudo o que bem. O senhor quer. A senhora está toda certa. Mas e aquele negócio que está lá? Adulterado. Não, aquilo cabe agora. O departamento vai averiguar e vai. Até ontem eu estava explicando para ele que ele estava nervoso. Agora hoje eu estou vendo a coisa errada. Nós não negamos para a autoridade. Vai tirando daquele rapaz. Peraí. Vamos deixar uma coisa aqui, cara. Peraí. Só o seguinte. A gente veio hoje gravar uma entrevista com o Serginho. Tava tudo tranquilo. De repente aconteceu toda essa confusão. Entendeu? Porque parece, dá a impressão que isso aqui é uma palhaçada. Entendeu? E é mesmo. Que você acabou de cair no telegrama legal. Do domingo legal. Serginho, um cidadão bem-humorado, muito calmo e caseiro. Assim é você. Não podia estar de graça aqui. 21 anos de casamento, 2 filhos adoráveis, uma esposa que te ama. Essa é a tua vida. E um restaurante que retrata todo esse alto astral e essa alegria de viver que só você tem. Bom, pra estragar esse paraíso, só mesmo uma pessoa de mal com a vida, um bêbado chato que nem esse mala aqui, que não tem o que fazer, e vem ao restaurante de vocês, Serginho, só pra pentelhar. Esse mala não tá aqui à toa, Serginho, ele veio aqui te trazer um telegrama legal, foi tudo armado mesmo. Só forçando a barra que a gente conseguiu criar um clima ruim nesse lugar delicioso. Olha lá ela chorando. Que você abriu há pouco mais de um mês. Esse ponte paulistano que se reúne artistas, pessoas de bom gosto e principalmente os nossos amigos. Parabéns, Serginho, você merece toda essa paz. Curta teu uísquinho de verdade, que a gente competente que tá super nervoso aqui. Toca seu violão, conta as tuas piadas. Tadinha dela. Agora, Tânia. Ele é muito cínico, bicho. Esse cara é muito cínico. Incondicional. Esse cara é muito cínico. Fica calmo. Tânia, vem aqui. Lê esse finalzinho pro Serginho, que é final. Esse cara de pau de... Esse finalzinho a partir do viver que você escreveu, por favor. Serginho, agora o finalzinho do telegrama com a Tânia. Viver ao seu lado é ótimo. Eu quero é mais um beijo carinhoso e apaixonado. Ah,
Fala, Serginho, agora fala. Manda um recado. Também, né? Manda um recado pro Gugu, manda um recado pra turma do Domingo Legal. Um beijão, velho. Obrigado. Aqui se faz, aqui se paga, né? Eu prometi que eu nunca ia cair num negócio desse, porque eu já fiz isso de monte, né? 2 anos seguidos fazendo isso. Sobrou pra mim. Mas eu devia ter desconfiado quando eu vi esse animal aqui. É que a primeira vez que ele vem sem mulher, quando ele vem com homem, vem pra aprontar.